Você vai lá e a gente vai ver o Pelé jogar. E depois você decide para que time você vai torcer. Mas você vai ver o Pelé. Eu imaginava estar preparado. Imaginava ter visto o Pelé jogar, as coisas que ele fez, o brilhantismo dele no futebol. Eu vi jogo em que o Pelé não jogou como o Pelé. Mas sabe de uma coisa? Era o Pelé que estava em campo. Respira, Pascoalzinho, respira. E a gente via aquela camisa, a camisa 10, a camisa branca 10 do Santos. Tinha um brilho diferente.